Salve galera, Matheus aqui. Hoje eu vou falar um pouco sobre o Hotmart aqui, né? Quem é iniciante, como fazer aí para vender na Hotmart de forma totalmente orgânica, né? Queria deixar bem claro que eu também sou iniciante, né? Sou iniciante. Tem alguns produtos que são meus e outros eu divulgo como afiliado, né? Então aqui está o gráfico dos últimos 3 meses, né? Foi esse valor aqui que eu vendi, né? Então são produtos aí que eu escolhi, produtos de ticket baixo, tanto os meus produtos que são de ticket baixo. Eu tenho alguns que eu criei, né? Outros como afiliado também de ticket baixo, né? Aqui tem um total também de 6 meses aí, né? 6 meses não, 5 meses, né? Porque o primeiro mês aqui não teve vendas, né? Praticamente. E tipo, daqui pra frente foi orgânico, né? Totalmente orgânico aí. Então, o primeiro passo para você vender aí como afiliado totalmente orgânico é você escolher uma plataforma para focar, né? Para você focar aí. Se você vai querer fazer pelo YouTube, né? Se você vai querer fazer pelo Instagram, TikTok, né? Tem gente vendendo muito através do TikTok aí, né? A plataforma, digamos que é nova, né? E tá aí com a taxa de entrega muito boa, né? Então você escolhe uma plataforma, né? Eu indico que você escolha uma para focar. Aqui eu tento focar mais é no YouTube. Eu faço vídeos aqui no YouTube, né? Como você tá vendo. Alguns vídeos eu apareço, outros não, né? E em alguns dele eu indico aí, né? Alguns produtos aí, né? Como afiliado, e também indico alguns produtos que são meus, né? O segundo passo aí é você estudar a plataforma, né? Que nem já diria o Toguro aí, né? Você escolheu a plataforma, você vai estudar como essa plataforma funciona, né? Eu, tipo, como eu escolhi focar mais no YouTube, eu estudo sobre o SEO do YouTube, né? Que são as técnicas aí que faz o seu vídeo ficar nas primeiras posições, né? E se você quiser saber mais sobre essas técnicas aí, eu vou deixar um vídeo para você assistir, né? Que é um vídeo do criador do canal Tecnodia, né? Que é um canal aí que tem milhões de visualizações aí, né? E o cara entende aí do assunto. E o terceiro passo é o que muita gente acaba não fazendo, né? Que é criar muito conteúdo. Então você escolheu a plataforma que você vai querer focar, estudou a plataforma, né? Entendeu como funciona, os algoritmos tal, o que você tem que fazer, né? Para aumentar o seu engajamento e tal. Criar conteúdo de valor, né? Tem gente aí que nos grupos aí que diz que eu não vendi e tal. Eu já criei 5 posts no Instagram e ainda não fiz uma venda. Mas se você for ver aí, 5 posts é muito pouco, né? Criar muito conteúdo de valor, dando dicas aí, né? Não precisa ser aquele post bem trabalhado, bem feito. Até um post simples, né? É até engraçado, parece que é as coisas mais simples, né? Dão mais resultado, né? Então gerar muito conteúdo, você vai gerar muito conteúdo, vai gerar valor, né? E depois que você vai gerar valor, aí fica mais fácil, né? Espero que tenha curtido essa dica e valeu, falou.